Okay, go ahead. Olá, boa noite. Bom, por enquanto, so they cannot hear me, right? They cannot talk, right? Just me. Or just you. You could expand your presentation. Okay. Okay, so boa noite a todos. Obrigado por participarem desse webinar. Para quem não me conhece, meu nome é Gustavo Mendonça, eu sou professor de odontologia na Universidade de Michigan, no departamento de materiais biológicos e parte da divisão de prótese. E o tema desse seminário, a gente vai falar sobre planejamento e restauração de implantes com fluxo digital, né? Focando um pouco no software, no Blue Sky Plan, que é parte do Blue Sky Bio, que é um programa que tem grandes vantagens por ser gratuito e permitir que a gente pague somente por exportar o guia depois que você faz todo o planejamento. E também permite que a gente exporte e trabalhe com muito mais ferramentas do que comparado com outros programas que, às vezes, a gente não tem tanto acesso a. Gustavo, we can't see your slide. We just see a black screen. Ok. It's sharing right now. Any change? No, did you share your entire screen or did you share just the I there shared we presentation, but I can't Okay, change. now we see it. Okay, so let me change to share. Now we see you. But I was sharing just the window. Okay, sure, yeah, share your entire screen. There we go. Is it working? Okay. Yeah, now it's working. Um pouco de background, eu me formei em Uberlândia. Formei em 99, trabalhei com o professor Flávio Neves, professor Alfredo Júlio Fernandes Neto na parte de prótese e oclusão. E fiz doutorado e dei aula na Católica até 2007, 2008. Em 2007, eu fui para Carolina do Norte trabalhar com o professor Lyndon Cooper e fazer um doutorado sanduíche. E depois fiquei como pós-doc. Em 2010, eu acabei sendo contratado como professor nessa universidade, na Carolina do Norte. Fiquei lá até 2014, quando eu então me mudei para a Universidade de Michigan. O estádio de futebol daqui tem uma capacidade de 110 mil torcedores para o jogo de futebol americano, e geralmente eles lotam o estádio, todos os jogos que tem, né? E aqui é o prédio do Odonto, tem um vão livre muito similar ao MASP, em São Paulo. E aqui é o prédio de pesquisa, e aqui para trás ele cresce também, né? Tem outras áreas de pré-clínico, laboratório, clínica e tudo mais. E aqui na universidade eu dou aula nos cursos de prótese fixa, removível, total, sou diretor da graduação de fixa, e também trabalho com os residentes de pério, que é onde a gente faz a parte de planejamento e restauração de implante. E o foco tem sido trabalhar com fluxo cada vez mais digital e tendo que fazer muito, muito menos intervenção. Mesmo uma simples moldagem com alginato, eu tento evitar provisório, guia, tudo com o fluxo digital. Esses aqui são alguns links para programas e outros professores e pesquisadores que têm trabalhado com essa parte de odontologia digital, para que vocês possam ter acesso os vídeos do Blue Sky. Tem muita coisa, porque em uma hora é muito difícil eu cobrir. Eu nem vou focar em passo a passo, vou focar só nas ideias gerais, mas os vídeos que estão no site têm toda a ajuda que vocês precisam para, às vezes, aprender o passo a passo e coisas mais detalhadas do processo de planejamento. Tri-Shape, para quem trabalha com Tri-Shape, o Mesh Mixer, que é um programa que vai muito bem com o Blue Sky, para poder você pegar informações do Blue Sky que você gerou, alinhou, e trabalhar com o Mesh Mixer para fazer modificações do guia e planejamento mais avançado. 3D Slicer, que é um programa que deixa eu manipular a tomografia para poder gerar modelos, caso eu queira imprimir, e pode ser que eu use esse ou o Blue Sky, dependendo do caso. E vários professores que têm sites e canais no YouTube com vários tutoriais para trabalhar com o Mesh Mixer, com o Blue Sky, com um programa de CAD/CAM que esse colega desenvolveu, que é gratuito. O Christian Brenes foi quem fez a biblioteca de dentes que a gente tem usado no Mesh Mixer, né?
E outros professores também que têm muita, muita informação útil e acessível no YouTube. Então, trabalhar com planejamento em odontologia com foco digital tem aplicação para a área restauradora, mas hoje em dia também está abrindo muito mais para a área de implante, perio, cirurgia maxilofacial, ortodontia, tudo isso tem sido muito relacionado, né? E eu não preciso pensar em imprimir para poder planejar digital. Eu posso fazer todo o planejamento e parar por ali, imprimir às vezes o papel do que eu quero fazer, ou se eu tiver a vantagem de trabalhar com, se eu tiver uma impressora 3D, levar para imprimir o guia ou enviar para algum lugar que possa imprimir. Guia, provisório, placa, hoje em dia a gente está podendo imprimir praticamente tudo. Só não está imprimindo cerâmica, odontológica, por enquanto, né? E o planejamento digital não vai me ensinar o que fazer. Ele vai te dar os passos e ajudar você a visualizar o produto final, mas você tem que ainda assim poder praticar. E eu uso muito a impressão 3D com a residência de Pério, os alunos poderem praticar a colocação do implante no modelo que é bem real do paciente. Né? A principal vantagem é você poder melhorar a eficiência, não só de tempo, mas também de custo. Né? Você poder minimizar a chance de erro. Eu sei que inicialmente você vai ter um custo elevado de pensar em impressora, scanner. Eu também sei que no Brasil o pessoal tem utilizado muito escaneamento de modelo via centro radiológico. Então isso barateia, né? O paciente vai lá no centro, ele é escaneado, ou você manda o modelo. E o centro ou o laboratório escaneia para você. Então você já pode participar de um fluxo digital sem necessariamente ter o scanner, que o custo é elevado, né? Mas também estão saindo scanners mais e mais acessíveis, né? E mesmo que você trabalhe com um centro radiológico numa cidade que não tenha um scanner, eles ainda assim podem pegar um modelo de gesso e fazer uma tomografia e gerar um modelo STL por um planejamento. Caso seja necessário, também é uma coisa que é possível de ser feita. Tem uma qualidade e uma chance de erro muito menor comparado com uma cirurgia com métodos à mão livre. E o que a gente já tem visto desde que o Christian Coltmann começou a preconizar e mostrar a parte de DSD, desde o 2D e agora no 3D, você tem uma chance maior de prever o seu resultado final. A principal limitação, é claro, vem com o custo do procedimento, o inicial de você adquirir equipamento. Mas o scanner ainda é bem caro, ainda vai demorar um tempo para ficar mais acessível. As impressoras estão chegando num preço até acessível. Eu sei que aí no Brasil o pessoal tem usado umas impressoras chinesas que custam em torno de R$ 13.000 e tem feito resina também com preço bem acessível. Então já está começando a ficar um pouco mais acessível. E, né, o treinamento é também bem importante. Treinar não só o dentista, mas também o pessoal que trabalha com ele, se for o caso, técnico de laboratório, um assistente para ajudar, para que você não perca muito tempo fazendo tudo isso, né, dentro do seu laboratório, da sua clínica. Então, inicialmente, a gente vai pensar na parte de scanner. E eles têm evoluído e mudado muito de preço, né? A Tri-Shape acabou de lançar um Trios novo, que só falta andar sozinho, né? Parece um robozinho, mas ele ainda assim, né, precisa de. Tem que ser puxado, ele não anda sozinho. Mas a caneta é, inclusive, sem fio. O que no começo eu achava que era bobeira, mas à medida que você começa a escanear e vai virando, e o fio começa a enrolar, você pensa, se não tivesse fio, era um pouquinho mais fácil. A Omnicam, né, do Serec, que também é bastante popular no Brasil. Esse aqui é o antigo da 3M, que nem fabrica mais, que já está desatualizado. O Aiteiro, né, também tem ficado muito popular no Brasil por causa do Invisalign. O Dental Inks é bem legal, tem uma caneta bem pequena, mas ainda fica um pouco a desejar em termos de qualidade de escaneamento. O da Carestream é um sistema relativamente barato, porque você não tem que pagar anuidade, assinatura mensal ou anual, você tem simplesmente um scanner, uma impressão digital, e a partir daí você pode trabalhar com qualquer sistema de desenho e planejamento, inclusive o Blue Sky. E tem um outro sistema
um sistema que está lançando agora também, que também tem um custo relativamente barato, só que um, eu esqueci o nome, dois, eu esqueci de colocar a foto. Mas que também está começando a ficar popular aqui pelo preço mais acessível. Para ter uma ideia, o sistema do Trios e o Dom Americano, nos Estados Unidos, custa em torno de 40 mil dólares, só o scanner, né? Mas a tecnologia está evoluindo, e daqui a pouco a gente vai poder gerar modelos 3D até com ressonância magnética e ultrassom, que ainda não é uma. E a vantagem seria você eliminar o risco de ter artefato, que é a principal dificuldade quando você tem um modelo feito com tomografia, é quando o paciente tem muita coroa, muita restauração metálica na boca, implantes, e isso causa aquele estouro, aquele artefato do metal explodindo, né, gerando artefato na tomografia. Isso dificulta muito o alinhamento do escaneamento de boca com a tomografia para planejar o implante. Tem maneiras de contornar isso, mas é complicado. Complica um pouco, né? Não é impossível. Os scanners de bancada também tem sido bastante rotina em laboratório, né? Então, se você não tem um scanner de boca, o laboratório que você trabalha tem um scanner de bancada, ele pode te ajudar a gerar um modelo do caso para você poder planejar o guia, né? Fazer o planejamento digital, né? Mas a principal vantagem de tudo, você poder trabalhar com escaneamento intraoral, é você ter uma avaliação quase que imediata do seu preparo, no caso de prótese fixa, né? E poder fazer correções à medida que você vai fazendo, você está fazendo o procedimento, né? Com certeza, à medida que você fica mais profissional, mais confortável com a técnica, o tempo de trabalho é reduzido. Hoje em dia, se eu pensar que eu tenho que fazer um alginato, vou moldar, vou gastar uns 10 minutos entre preparar, tomar presa e tudo mais. Aí eu tenho que vazar aquele alginato, esperar tomar presa, recortar o modelo de gesso. Então, todo esse tempo é adicionado. Você pega e escaneia um paciente, eu faço o procedimento em 2, 3 minutos e pronto. Agora eu posso ir direto para o fluxo digital. Então, isso realmente é um ganho de tempo que, à medida que você pensa que você tem que fazer do modo convencional, dá até uma certa preguiça, quando você não tem. Eu trabalhei com um sistema de implante. O sistema de implante, ele tem digital, mas um implante específico não tinha o corpo de escaneamento digital. E ter que fazer toda a moldagem convencional e tudo mais, a gente. Depois que você acostuma, você ganha muito mais tempo podendo trabalhar com a parte digital. O paciente também é mais confortável. Principalmente os pacientes que têm muita ânsia de vômito. E mesmo o paciente que às vezes vai achar que é um pouco mais enjoado, aquele scanner na boca, tentando capturar a região posterior do molar, se ele lembrar o quão mais desconfortável que é a moldagem, o tempo que demora, ele vai ver que é uma grande vantagem. Poder mostrar para o paciente, ao vivo, a condição da boca dele, não só como câmera, mas também como modelo 3D, também é uma ferramenta muito interessante para o paciente aceitar o tratamento. E você ter um modelo guardado digital, você não precisa preocupar com espaço na gaveta ou em armário para guardar para futuros tratamentos e avaliações, também é muito interessante. E, é claro, né, poder integrar, que é o foco principal, você trabalha digital, você poder integrar o modelo escaneado com a tomografia para o implante, com planejamento ortodôntico, com planejamento de um guia cirúrgico de aumento de coroa, endodontia também, o pessoal já começou a fazer endo e acesso coronário via guia. E o mais interessante que eu vi recentemente no congresso da TriShape foi a utilização de um guia, não para fazer a endo, mas para remover um núcleo que tinha que ser removido. Porque o nosso principal medo quando vai remover um núcleo é você trepanar o dente. Você está indo com uma broca de alta rotação em dentina e você não está vendo. Então, se você fizer um guia que permite que você vá só naquela direção, você minimiza muito o risco de causar dano durante a remoção de um núcleo. Eu achei uma ideia bem legal. Vi pelo professor Nelson da Silva de Belo Horizonte. Ele que mostrou esse guia para remoção de núcleo, né? Então, inicialmente, ainda tem um custo elevado que está caindo, mas permitir que você planeje tudo digital, gerar
vários modelos, coroas, tudo isso, com certeza, é uma grande vantagem de poder trabalhar com o fluxo digital, né? E a parte que tem também ficado bastante popular e que está aumentando mais e mais aqui nos Estados Unidos e também aí, pelo que eu tenho visto, acompanhado nas redes sociais no Brasil, é a de impressora 3D, né? Que está ficando mais acessível do que uma fresadora. É claro que não me deixa fazer os trabalhos finais, mas deixa fazer muita coisa de planejamento. E provisório, né? A gente tem feito algumas coisas provisórias com impressão, que também é bastante prático e interessante, né? Então, existe uma gama muito grande de impressoras 3D disponíveis aqui e um pouco aí no Brasil, né? Você vai de impressoras que custam 100, 200 mil, né? 300 mil, 30, em torno de 30, 40, 50 mil, essas da Envisiontech e essas outras marcas. E as impressoras de baixo custo, né? Essas de filamento custam em torno de 200, US$ 300, ou até menos, se você compra na Amazon. Só que ela permite que você faça modelos de pouca qualidade e guia, geralmente, dentro suportado, né? Porque ela tem uma, não tem uma qualidade tão boa. A Formlabs e a Moonray, que são as que puxaram o carro em termos de impressoras para consultório. Aqui elas custam na faixa de US$ 400. A Moonray saiu meio que na frente depois. A Formlabs foi a primeira, mas a Moonray tomou meio que a frente porque ela já disponibilizou as resinas da NextDent, que é uma empresa holandesa que desenvolveu resinas de uso odontológico, para o modelo delas. Já a Formlabs ficou meio para trás. Só tem até então resina de guia, modelo, placa, né, que seria de longo uso na boca, e eles estão trabalhando com a resina de provisório e a resina rosa para fazer provisório e prótese total. A gente, inclusive, está com a resina deles para fazer teste, e tem sido que eu tenho aqui, a gente tem a Formlabs, né? E tem sido bastante prática. Essa aqui, eu vi ela no congresso recente, ela tem uma área de impressão mínima, ela permite que você imprima duas placas ou duas bases de prótese total, tipo um superior e inferior, ou dois modelinhos sem palato, né, em ferradura. Só que a hora que você coloca para imprimir aqui, ela já sai pronta aqui embaixo, impressa, lavada, polimerizada, pronta para descontaminar e lavar na boca do paciente. Ela tem um processo de limpeza interna e já te entrega o processo pronto. E ela faz também, vai fazer provisório, então é uma coisa bem legal para o consultório. Essas aqui são as chinesas, né? A One Hao, que é essa que eu falei, que ela está sendo vendida no Brasil em torno de R$ 13 mil, foi o que eu vi recentemente, né? E o pessoal já tem feito as resinas, trabalhado os perfis para usar nessa impressora, porque cada impressora depende de que a resina seja testada e trabalhada de maneira que ela polimerize corretamente para cada impressora. E essa impressora aqui, ela custa em torno de US$ 600. É do mesmo jeito a N-Cubic, né, que também é similar à One Hall, que também tem um preço similar aqui e que também tem sido feito resina. Então, essas aqui já estão fazendo bem acessível no Brasil para trabalhar, né, com impressão 3D. A NextDent está lançando uma que vai custar US$ 10 mil aqui. A grande vantagem dela é o tempo. Ela imprime contínuo, ela não sobe e desce a cabeça de impressão igual todas essas outras de resina aqui. Então, ela imprime contínuo e camada a camada. Então, ela vai imprimir uma base de prótese total em cerca de 40 minutos na vertical. Então, se eu tiver duas impressoras dessa e colocar na horizontal, eu posso imprimir uma prótese total rosa e cor de dente em poucos minutos, em menos de meia hora. Ainda tem a lavagem, polimerização, coisas que adicionam um pouco de tempo. Mas eu posso planejar um caso de prótese imediata, ou uma prótese de emergência para um paciente, em um período curto de tempo. Ou fazer um provisório sobre implante, sobre dente, uma removível provisória em poucos minutos, né, para um paciente. A gente tem trabalhado aqui, foi uma maxila, uma mandíbula que foi impressa. Nesse caso aqui, ela foi planejada com Blue Sky, eu já imprimi ela
com um guia de planificação. Tem uns buracos aqui que a gente gerou onde o implante seria colocado. Aqui foi um guia, um outro guia. Isso aqui são umas pecinhas. Com impressora 3D você pode imprimir, fazer muito mais coisa aqui. Você imprimir Lego, o que você quiser gerar, né, para poder trabalhar. Isso aqui é um protótipo de peças para guia que a gente trabalha, né, essas inúmeras pecinhas aqui. Aqui um vídeo mostrando como é que a impressora. A desvantagem da Formlabs em relação a Moonray é que a Formlabs você vai ver que a luz fica indo ponto a ponto, né? Já a Moonray, ela imprime camada a camada. Então, isso, quando você tem uma área de impressão muito grande, você ganha tempo, né? Aqui é uma variedade de materiais que tem sido impresso. Esses daqui são muitos deles em Vision Tech, que é revendido pela Dental Kramer no Brasil, eu acho. E a Next Dent, então modelo com gengiva rosa, provisório, placa mil relaxante, guia, essa placa para posicionamento de bracket, né, que também é bem interessante, e resina de fundição para fundir ou prensar faceta, fundir removível, né, e já tem a resina rosa que não está aqui a foto, provisório. Então, a Formlabs começou e falou que eles iam ter a Prost Total, mas até hoje eles ainda não lançaram oficialmente. A última conversa que eu ouvi falar é que eles vão lançar até o final desse ano. Mas eles têm, inclusive, de fundição, né, que é essa azul aqui. E o modelo mais novo acho que é de uma cor diferente. Mas a confecção de modelo, placa, guia, modelo em cinza, isso aqui a gente faz, né, tem feito bastante já. A gente pode fazer... Hoje eu cheguei a fazer um caso para hands-on, que a gente imprimiu 14 guias para redução óssea, né, que eram para modelo de hands-on, a gente colocou todos aqui, aqui, e onde cabia, a gente foi colocando esses modelos para imprimir. A resina de placa, ela é transparente, ela depois de polida, ela fica com uma cor bem parecida com uma resina ou com uma placa convencional, né? A qualidade dela, a durabilidade ainda precisa ser testada, mas a vantagem de ser feito com fluxo digital é que se o paciente te ligar na semana que vem e falar que o cachorro comeu ou que ele quebrou a placa, você já tem um arquivo, é só mandar reimprimir ou fresar novamente a placa. Você não precisa de moldar, começar todo o processo de novo. Isso aconteceu com a nossa secretária. Ela tinha uma placa, o cachorro mordeu a placa dela, quebrou. Agora eu imprimi logo três para não ter perigo dela falar de novo que estragou, né? A resina de guia, ela tem uma resina própria, que ela é... Você poderia utilizar a transparente, né? Só que essa aqui é mais cara que essa, né? Que é de guia. E ela sai numa coloração amarelada, depois que você polimeriza, ela fica nesse tom mais escuro, alaranjado, e quando você faz a autoclavagem, né, que ela é autoclavável, ela vai ficar com uma cor mais clara, né? Então, o ideal é que você use uma resina compatível. É, tanto ficar trabalhando com resina, a gente às vezes toca as resinas enquanto elas não estão polimerizadas. Se você passar na pele, se for uma resina não compatível, você pode ter uma reação alérgica. Eu já vi acontecer isso com um dos nossos colegas aqui. Já a biocompatível, ela tem menos chance de causar qualquer tipo de reação, né? Aqui um modelo e um provisório, né? O provisório provavelmente não foi impresso. Pode ter sido também, mas esse modelo. E aqui outro modelo. A gente usa tanto a própria de modelo quanto a cinza. Tem gente que prefere essa cor pêssego, tem gente que prefere o cinza para ter o modelo impresso. E as de Prost Total, né, que tá sendo a parte que está surgindo mais para acompanhar como é que vai ser, né? Tanto impresso quanto fresado. O fluxo digital com Prost Total te permite fazer tanto impresso quanto fresado. Isso aí depende do que você vai poder e querer fazer. O que se tem dito é que o impresso é mais temporário e o fresado seria mais definitivo. Mas, ainda assim, é bastante novo, né, esse processo. Aqui é só no nosso laboratório. Cada tanque desse é um tipo de resina diferente que a gente trabalha e tem vários modelos, várias coisas que a gente tem
É muito mais fácil aqui poder ter um tanque para cada resina do que ficar trocando de tanque, trocando a resina toda vez que for usar um tanque diferente, né? A Moonray, como eu já falei também, que é uma resina bem prática de trabalhar, né? É uma impressora que tem uma concorrente grande da Formlabs, e a vantagem é que eles já revendem e já funcionam com as resinas odontológicas de base de próstata total, de dente, de guia, de modelo, de placa, tudo já. Você não precisa esperar que a Formlabs lance as outras duas que ainda está sendo esperada, né? Entrando na parte de planejamento, né? Então, a gente tem trabalhado muito com programas ou gratuitos ou que você paga um muito baixo custo comparado com outros programas. Então, o Blue Sky permite que a gente trabalhe com planejamento. Se eu quiser fazer o guia bem, se eu não quiser fazer o guia, eu não preciso pagar para gerar o guia, mas eu posso fazer todo o meu planejamento digital e parar por ali, né? Ou, se eu tiver acesso à impressora ou alguém que imprima, exportar, pagar a taxa de exportação, que é exportar o guia em STL, né, que é o arquivo que é impresso, e esse guia em STL eu mando, então, para a impressora. Antigamente, eu pagaria para exportar qualquer coisa que sai na tomografia, que eu ponho no Blue Sky. Aí, recentemente, eles mudaram e você só paga pela exportação do guia, no caso do implante. Se eu quiser exportar o osso para fazer um modelo da mandíbula, da maxila, eu exporto de graça. Se eu quiser exportar várias outras coisas, ele é de graça, ele não cobra por isso. Eu só vou pagar para exportar o guia. E se eu tiver um caso que eu fiz o guia, exportei, resolvi mudar o guia porque eu decidi que o implante não está na posição boa, ou se eu tive que refazer o implante, eu posso exportar quantas vezes eu quiser sem ter que pagar de novo. Porque uma vez que eu exportei aquele caso naquele computador, ele permite que eu exporte de novo. Se eu tiver uma mudança de planejamento, posso exportar quantas vezes eu quiser, né? O 3D Slicer é um programa que deixa eu ponho a tomografia nesse programa, o DICOM, e a partir daí eu consigo segmentar. Aí eu consigo separar por cores, se eu quiser separar maxila, mandíbula. Isso daqui é silicona, quando eu fiz a tomografia do paciente com a mordida em silicona. E a partir daí, esse programa é totalmente de graça. Ele só é um pouco mais chato de trabalhar, precisa de um pouco de prática para poder usar esse programa, mas depois que você aprende esse fluxo para exportar a tomografia, é bem simples. E eu tenho a vantagem de tentar fazer um pouco mais de segmentação do osso, o que o Blue Sky também me permite fazer. Eles têm os módulos avançados de segmentação que permite que eu segmente uma maxila ou uma mandíbula para copiar todo o detalhe de trabeculado de osso cortical e osso medular, se eu quiser. É só que é um processo muito mais demorado e precisa de um certo tempo para fazer, mas é possível fazer. E a grande vantagem do Blue Sky, que nenhum outro programa de planejamento de implante me dá, é que eu posso, depois que eu alinhar todas as partes do meu planejamento, eu posso exportar tudo na posição que eu alinhei. Então, se eu fizer um planejamento de um caso como esse, você vê que eu preciso de rebaixar o osso, quiser fazer um guia de redução óssea, é muito mais difícil fazer isso com outros programas. Eu não sei se nenhum, talvez o CoDiagnostics permita que eu faça, eu não tenho certeza. Mas eu sei que o da TriShape não deixa eu fazer, o osso implante eu tenho que mandar para a empresa fazer. Aqui me permite que eu, como eu vou exportar tudo que está alinhado para o Mesh Mixer, eu consigo fazer os cortes que eu quero no Mesh Mixer e gerar o guia e finalizar o guia para ficar compatível com o que eu fiz no Blue Sky. Eu posso, inclusive, exportar a posição dos implantes, gerar um modelo, uma axila com furo, que eu coloquei meu implante para poder conferir se o meu guia está na posição. Se eu fizer um enceramento, eu consigo exportar o dente na posição que eu quero, depois imprimir, gerar um furo no dente no Mesh Mixer e imprimir esse dente para ser o meu provisório. Ele permite que eu faça muita coisa que eu não consigo fazer com o TriShape, por exemplo. Talvez com o ExoCAD também, mas o ExoCAD também, não, o custo de compra do ExoCAD é bem grande, né, no começo também. É um programa também muito bom, mas tem um custo bem elevado para se começar.
O Blender é um programa que eu tenho até visto o pessoal fazer DSD com ele. Só que eu não sei se é uma ferramenta à parte criada pelo pessoal que está utilizando ou se é só simplesmente colocar as fotos ali. Mas também é um programa gratuito que permite fazer muita coisa. Inclusive, já existe um módulo de CAD/CAM e um módulo de placa que foi desenvolvido por um dentista americano que é de graça. O de placa ele vende por 300 dólares. O de CAD/CAM é de graça. Mas por ser feito por uma pessoa e é de graça, você vai ter um monte de erro no programa que você gasta um tempo muito grande trabalhando com ele. O Slicer, como eu já falei, ele é de graça. Você vai baixar ele nesse site aqui, quem tiver interesse. E ele permite que o segmente maxila, mandíbula, gere os modelos e depois mande para impressão, caso eu queira fazer isso. O Blue Sky, né? Também você vai ter gratuito. Você tem alguns exports de graça quando você baixa o programa, né? Geralmente eles dão dois de graça e quando vocês fazem o treinamento, né, e entram em contato com eles, eles costumam dar alguns a mais, né? A gente pode confirmar depois com o Michael, se vocês entrarem em contato com eles falando que fez o seminário, se ele pode disponibilizar alguns exports a mais para poder fazer alguns casos a mais, né? E comparado com o próprio CoDiagnostics, você também paga pelo programa, você paga pelo export. Ainda assim, é mais barato o export do Blue Sky comparado com o do CoDiagnostics, né? O Mesh Mixer, ele permite que eu trabalhe com o meu modelo impresso, com o meu modelo que eu vou imprimir. Quando eu gero uma maxila, igual ela está aqui, uma mandíbula, ela não é direto. O guia é pronto para impressão, porque eles já fazem de maneira que o guia vai direto para a impressão, não tem que fechar buraco, ajustar a malha. Já uma tomografia, quando eu gero um modelo, ela precisa de ser manipulada, trabalhada, limpada, alisada um pouquinho para que ela possa imprimir melhor. Que tem vezes que ela não é nem imprimível enquanto você não faz a manipulação correta. Então eu faço isso no Mesh Mixer. Ele permite que eu faça a limpeza, remova pontos soltos, feche os buracos que não tem ligação, que não tem sentido de estar ali, para que eu possa então imprimir. E nesse caso aqui dá para ver que foi um caso que foi feito um corte ósseo. Eu corto o osso, corto o guia, tudo no mesmo plano, junto tudo que eu preciso e gero modelos prontos para impressão, né? E o Christian Brenes, que hoje ele é professor na universidade na Georgia, se você entrar em contato com ele pelo canal do YouTube dele, ele disponibiliza uma biblioteca de dentes que ele criou para você fazer encerramento digital pelo Mesh Mixer, né? Que é só aqui para mostrar um caso que foi feito dessa maneira. Não foi implante nem nada. Foi um caso da graduação. Um aluno estava encerando. Esse cara estava gastando uns 2 dias para encerar esses quatro incisivos para o paciente. Em menos de meia hora, depois que eu escaneei os modelos, a gente inserou esses. Você insera um central, espelha para o outro, faz um lateral, espelha para o outro, gerou um modelo, manda imprimir. Fez um mock-up, né, de silicona. Esse é o provisório. E depois as coroas definitivas. Mas, então, a vantagem de poder trabalhar com fluxo digital é que eu fiz tudo isso muito mais rápido do que eu faria. E se eu inserar, eu tenho que duplicar, vazar em gesso de novo para poder depois poder fazer alguma coisa que não quebre. Senão eu posso quebrar o meu enceramento facilmente, né? Aqui um outro caso que a gente tem feito com o pessoal da Perio, né, com os residentes da Perio. O Sajad é um residente da Perio que fez esse caso. Ele ia colocar dois implantes na paciente, ele sabia que tinha muito osso aqui, que ele queria enterrar o implante mais fundo no osso. E o procedimento normal seria você abrir o retalho e começar a desgastar esse osso meio que no olho, né, para você poder planejar o tanto que você quer colocar o implante submerso. Então, ele fez o planejamento. Tá tudo alinhado aqui, o guia, o modelo, o implante, o tubo, o coroa, né? Tudo numa vista aqui. Exportou para o Mesh Mixer. Aí no Mesh Mixer a gente consegue separar os implantes. Se eu quiser imprimir isso aqui para brincar. Separei o guia, as coroas, se eu quiser gerar uma coroa para provisório, eu posso tentar fazer um esboço por aqui, né? O canal foi exportado também, porque eu fiz a segmentação do canal na tomo. E a gente
fez o corte do guia baseado na colocação do implante. Então, voltando aqui, esse implante ficou nesse nível. Eu crio um plano de corte baseado na altura que esse implante está. E corto o osso para ver se deu certo e corto o guia no mesmo plano. É a hora que eu coloco, aí eu gerei esse guia cortado e geramos o guia normal para colocação do implante. Aí ele abriu o retalho, foi um caso de enxerto, dá para ver os parafusos aqui. E a hora que ele colocou o guia, aqui está o guia em posição, e você vê que essa parte de osso aqui, né, tem que ser rebaixada. Então você vai rebaixando o osso até chegar no nível do guia. Então você não precisa ficar testando, você já sabe a altura, vai ali, faz o corte, pronto e acabou. Né? O guia foi feito sobre a gengiva, então você tem o excesso de gengiva, o tecido mole que vai ficar aqui, né? Mas você tá então aqui com o guia, com a altura do osso nivelada com o guia. E a partir daí você coloca o guia para a colocação do implante. E os implantes foram então colocados no nível e o osso foi feito de acordo com o caso que você quer. Você gastou um tempo a mais planejando, tem que imprimir dois guias, mas o resultado final fica muito mais previsível do que você às vezes colocar o implante e ver que você poderia ter enterrado um pouco a mais, que pode não ter sido feito. Como eu já falei, o principal problema, principalmente nesse caso, poderia ter causado o erro, é que foi feita uma tomografia parcial do paciente. Antigamente a gente pedia tomografia por áreas, porque se eu fosse fazer implante só de uma área, e como não vou fazer um guia, tudo bem, mas à medida que você trabalha mais e mais com guia, com planejamento digital, você precisa ter uma tomografia do arco inteiro. Porque se eu tiver tentar alinhar só por dois ou três dentes, pode ser que eu tenha um erro de alinhamento. Um, que eu não consiga ver, e dois, eu, não, eu vejo que está em um talhão, mas eu não tenho referência para alinhar. E com isso eu posso ter erro na colocação do implante. Né? E o erro pode ser grosseiro de tocar o dente adjacente ou de tocar o canal. Então isso tem que ser bem planejado. Hoje em dia a gente pede tomografia de arco total, superior ou inferior, ou a boca. As duas arcadas, se for o caso, né? Mas pelo menos o arco que eu estiver planejando, eu preciso da tomografia daquele arco inteiro. Também com fluxo digital eu posso planejar a impressão do osso, para poder, nesse caso aqui, ele ia fazer um enxerto e uma malha de titânio, então ele já queria preparar a malha de titânio previamente ao procedimento cirúrgico, né? Então, ele fez aqui a malha, imprimiu, né? Não tem nada estéreo, porque nesse caso, essa resina impressa aqui, que é a resina transparente, ela não é biocompatível, ela não pode ser autoclavada. Então, isso foi feito pré-cirúrgico. Mas se eu imprimir numa resina autoclavável, eu posso, inclusive, utilizar esse modelo para manipular a fibrina, malha, alguma coisa a mais que eu queira manter estéreo, né? Nesse caso, não ia ser feito só enxerto material aloplástico, então eu não precisava disso, mas a malha já está pronta, e isso aqui, nada seria 40 minutos, uma hora na boca do paciente, que envolve secar, anestesia, rebater retalho, então você ganha muito tempo nesse procedimento. Né? E aqui já tudo pronto para a colocação do enxerto, e realmente, então o procedimento você economiza muito tempo na parte clínica. Existem serviços que já fazem a malha impressa, né? Então você não precisa nem imprimir o modelo, você imprime a malha, isso já está virando. E também já existem serviços que fresam um bloco ósseo de acordo com o desenho que você quer, onde você quer colocar esse enxerto. No Brasil, acho que não está disponível por causa de liberação de Anvisa, mas na Europa já existe, né? A própria Straumann possui uma empresa que faz esse serviço na Europa. Né? Você poder também visualizar o seio, saber que você tem que jogar sua janela exatamente, mais para um lugar do que para o outro, porque tem um septo bem ali, também é um procedimento prático. E a gente fez um caso que eu não tenho foto aqui, mas a gente ajudou a planejar um caso de um colega lá de Recife. A gente fez um guia baseado em dente e na tomografia para que ele abrisse a janela na posição exata que a gente fez um guia com a janela óssea para o levantamento de seio. Né? E a gente fez um outro caso recente também, mas eu não tenho as fotos para mostrar aqui, né? A parte de placa
A gente tem impresso algumas placas, como eu já falei, né? Trabalhando com isso é bastante interessante e fácil de fazer. E muito mais fácil escanear do que ter que moldar, que você captura muito mais facilmente a posição de oclusão do paciente. E existe um programinha pago do Blender que custa US$ 300, eu acho, mas o pessoal também consegue fazer placa com Mesh Mixer. Você só não consegue adicionar muito os movimentos de lateralidade, que o Blender o pessoal conseguiu colocar. No Mesh Mixer não tem jeito. Mas é possível fazer também. Aqui só um videozinho mostrando rapidamente. Foi feito por um residente do programa de Perio. Durante a movimentação, você consegue gerar as guias e remover interferências se houverem. E esse aqui é um guia impresso e polido que a gente fez aqui. Né? De longe não dá para ver tanto. Agora que você vê a foto, você consegue ver um pouco de ranhuras que às vezes um polimento melhor pode melhorar. Mas a olho nu, ele parece muito, muito bem acabado. Né? Essa é uma paciente que a gente fez recentemente, extração imediata, colocação de implantes e uma prótese total imediata que também foi impressa. O paciente tinha duas próteses totais que foram feitas imediatas, uma impressa e uma convencional. E no final ela acabou usando a impressa porque a convencional não tem estabilidade na boca. Ela gostou mais dos dentes da convencional, mas a impressa é a que ela está conseguindo usar e está usando por ter estabilidade. Então, o planejamento foi, né, prévio à extração, onde vão ser colocados os implantes, e na hora da extração, a colocação dos implantes. Mas, como ela tem dois dentes desse lado, um dente desse lado, a gente fez planejamento em etapas. Fizemos dois guias, fiz três, mas acabou utilizando dois guias, que foi utilizado durante a extração. E esse guia funciona como uma maneira de você ver se a próstata total vai adaptar também, porque é o mesmo arco. E eu utilizei o Mesh Mixer para poder extrair virtualmente esses dentes que estão aqui, para poder gerar o modelo da próstata total e também o modelo para fazer os guias. E a vantagem é que eu consigo alinhar todos esses modelos no Blue Sky. A hora que eu exporto para o Mesh Mixer, eles estão todos na posição correta. Então, eu consigo fazer todo o fluxo com o modelo na posição exata que eu quero para depois fazer, inclusive, a próstata total. A próstata total, nesse caso, foi feita com o programa do Tri-Shape, apesar do que a Blue Sky também tem um programa de próstata total. E o alinhamento que eu fiz aqui permitiu que eu jogasse também para o programa do Tri-Shape e gerar a próstata total toda lá. E um procedimento que foi feito entre escanear, jogar no, depois que eu coloquei no programa de prótese, em cerca de 20 minutos, meia hora, a gente já estava com a próstata total desenhada, pronta para imprimir, né? Imagina que você vai montar no articulador, fazer o plano de cera, montar dente, tudo isso gasta um tempo danado, né? Nada comparável com o poder fazer digital. A vantagem dela é que, como ela tem os dentes inferior, superior e tinha uma oclusão com uma removível, eu usei a removível como referência do plano de cera, né? Aqui só um videozinho mostrando. Aqui a tomografia, né? Os implantes que foram planejados. Ela tinha essa removível que foi escaneada também, então tinha essa referência de oclusão e de plano de cera, foi o que eu utilizei. O modelo com os dentes, né, mas aqui já extraiu esse molar, fez esse primeiro guia, que apoiava nesse dente para ter uma estabilidade maior e fazer os furos para fixação do guia. Não é esse guia aqui, é o próximo que vai aparecer.
E aqui o modelo que a gente apagou os dentes, aqui é o guia que vai ficar sobre os dentes, né? Então, esse era o guia 1, que assentava nesse lado da arcada e colocava esses quatro primeiros implantes. E depois, quando a gente extraiu esses outros dois dentes, a gente utilizou o próximo guia. E esse guia já me falava claramente se a minha prótese impressa ia adaptar ou não, porque é o mesmo modelo que eu fiz o guia, eu fiz a prótese impressa. A gente utilizou os pinos de fixação da Neodente e esses implantes foram Straumann, né? A vantagem do Blue Sky é que eu também consigo livremente alterar, né, trabalhar, manipular o guia, o kit cirúrgico, de acordo com o que eu quero utilizar, né? Se é Neodente, se é Straumann, se é conexão, assim vai lançar no futuro também o guia. É, o kit cirúrgico para cirurgia guiada. Então, aqui o primeiro guia, depois tinha que extrair. Eu podia ter feito um guia sem extrair esse molar, mas aí iam ser etapas a mais, né? Então, extraiu esse primeiro molar, estabilizou o guia, esses dentes como referência, fez a fixação dos três pinos, né? Não está aparecendo aqui, mas está aqui. E perfurou e colocou esses primeiros quatro implantes. Depois extraiu os outros dois dentes e colocou o próximo guia, que eu já tenho as perfurações corretas para poder fixar esse guia. E colocou os implantes restantes, suturou tudo. A prótese total foi. Ela foi. A cirurgia foi feita numa quinta-feira de manhã. A gente desenhou essa prótese na quarta-feira à noite, depois das 5. Colocou para imprimir umas 5h30, 6 horas. Né, os dentes, depois que imprimiu rapidamente o dente, que foi mais rápido, colocou para imprimir a base ficou imprimindo durante a noite. Você vê que ele impressa uma peça só, né, cada um adapta perfeito. O dente e a base são colados com a própria resina, no caso a gente usou a rosa, que é a resina que imprimiu a base, que é um processo que tem sido, que é o método que tem sido preconizado, né? Aqui nos Estados Unidos, o pessoal não faz prótese total caracterizada com palato transparente. Aqui a prótese total é feita toda rosa, de uma cor só, porque o método é um método injetável. Então, não permite facilmente caracterizar. Então, uma prótese rosa, por ela ser mais transparente por causa de ser impressa, é até uma vantagem similar ao que a gente está acostumado aí no Brasil. Mas a adaptação do dente com a base é perfeita. Assim, você não sente nenhuma báscula quando o processo de impressão é ideal. A parte chata é você ter que limpar esses pontinhos, né, que foi o suporte de impressão, que você não tem como fazer sem ele. Aqui, após a cimentação do dente com a base, um acabamento grosseiro, e aqui após um glaze, utilizando o próprio OptiGlaze, né, que é um glaze de resina composta. E o pessoal também tem feito muita caracterização da parte rosa utilizando aquele kit da Gradia, da GC. Então, eu poderia caracterizar um pouco mais, porque aqui, como a resina rosa é semi-transparente, você vê o dente entrando, né? E essa foi a primeira, foi a terceira prótese total que a gente fez digital. A gente fez várias brincadeiras sem ser paciente, mas essa foi a primeira de paciente, mas a terceira que a gente trabalhou, né? Eu já fiz algumas também com o programa do Blue Sky, que também é gratuito, e é bem similar com o do TriShape. Eles têm melhorado cada vez mais e mais o programa. Aqui, só para comparar a prótese impressa com a prótese convencional que ela tinha. A gente tem muito mais controle na espessura da borda, que aqui você vai ver que tem áreas mais finas, mais grossas. Igual eu falei, ela gostou da adaptação da impressa, mas o dente da convencional ficou um pouco mais bonito. A cor, esse aqui também está um pouco mais escuro. Mas eu reescaneei ela para fazer uma outra próxima, tentar copiar mais esse dente aqui quando eu for fazer uma versão 2.0 impressa. Esse último caso aqui, só para mostrar que a gente já está acabando, que foi aquele que eu mostrei no começo, que a gente fez o guia de redução óssea. Uma coisa bem interessante que eu tenho feito quando eu faço tomografia de paciente desdentado total é o paciente morder um jig de silicona. De condensação ou de adição de silicona. A gente usa silicona de mordida, né? De registro. Mas eu coloco isso em posição porque aí eu não preciso de fazer a remontagem da prótese, eu não preciso escanear a prótese. Bom, eu escaneio a prótese sozinha também. Mas eu não preciso
de fazer aquela montagem do 3D para poder, eu já consigo visualizar a prótese de imediato por ver o negativo da prótese, porque a silicona é radioopaca. Aí depois a gente vai fazer o escaneamento da prótese também, mas eu consigo montar tudo isso depois no 3D e trazer a prótese do paciente para dentro da boca utilizando a silicona como referência, em vez de ter que duplicar em resina radioopaca ou colocar gutapecha e pontos que a prótese fica invisível até eu segmentar e trazer. Aqui eu já consigo ver a prótese imediatamente no meu modelo 3D. Isso é um pouco diferente do que eu tenho visto o pessoal fazer tradicionalmente, né? Mas aqui você vê que o implante, a gente fez o planejamento da altura do implante correta, e depois você gera um guia ósseo para recortar o osso na altura que você quer o implante ficar, né? Esse guia pode ser feito até em duas partes, impresso em duas partes, aí eu coloco a primeira parte, corto o osso, aí coloco a segunda parte para colocar os implantes. O que é legal de fazer, mas dá mais trabalho. Então, eu prefiro imprimir um guia só com a parte de corte, depois eu imprimo um guia total para a colocação do implante. Muito mais fácil a minha vida. Mas se quiser fazer um guia em duas partes, fazer pinos de orientação para que uma parte assente sobre a outra, é possível também. E a tomografia, como falei, ela foi segmentada, nesse caso, no 3D Slicer. E eu também fiz a tomografia da prótese, com e sem a mordida, para poder alinhar tudo isso, para poder gerar o guia, se eu quiser gerar um guia mucoso suportado. Mas aqui você vê, eu duplico essa mandíbula, corto, volto a mandíbula original, consigo ver o quanto que eu estou cortando e fazer esse planejamento dessa maneira. A gente colocou os furos onde os implantes iam ficar, mas também só para ilustração. Já mostrei essa foto que o modelo foi impresso e o guia. De vez em quando a impressão dá errada, a gente deixa para imprimir de noite, volta de manhã, perdeu metade. Isso aconteceu de ontem, de anteontem para ontem. A gente mandou imprimir a mesma coisa de ontem para hoje e deu tudo certo. Mudou a angulação, às vezes tem que mudar um pouquinho a posição, mas isso acontece. De vez em quando. A gente tem tido muito pouco erro, considerando o tanto de coisa que a gente tem impresso recentemente. Nessa época eu só tinha uma cor, então eu imprimi tudo transparente, só para visualizar, né? Fiz o guia em duas peças, porque eu achava que era legal e não sabia que era mais enjoado do que fazer dois, um de cada parte. Imprimi uma mandíbula com e sem os recortes, só para visualizar também. Tudo isso eu posso fazer, a gente deixa fazendo, né? Imprime durante a noite, volta de manhã, tá tudo mais ou menos pronto. O paciente foi anestesiado, colocou o primeiro guia, viu a altura óssea, planejou o desgaste, né? Essa aqui foi uma das primeiras cirurgias semi-guiadas que a gente fez. Nesse caso, o guia era até semi-aberto para poder permitir um pouco de trabalho à mão livre. Nesse caso, eram implantes estreitos com locator, que é um caso que era um trabalho clínico que a gente estava fazendo, a gente fez de acompanhamento. E aqui o pós-operatório de 2 semanas, e esse paciente eu vi ele semana passada para fazer o reembasamento da prótese e continua tudo bem com os implantes. Uma outra vantagem do fluxo digital é eu poder fazer isso daqui, que foi, a gente fez a extração virtual do dente, que o dente ainda está aqui, o modelo estava quebrado a coroa, mas na tomografia a coroa e o dente ainda estava aqui. Geramos um modelo do dente e um modelo da boca do paciente sem o dente, para eu poder fazer isso. Separar um do outro, se eu quiser, o guia. E esse caso foi operado na China, então eu não tenho as fotos da cirurgia. De novo, né, só para terminar, os links, quem tiver interesse em acompanhar que foi por aqui que eu tenho aprendido muita coisa de fluxo digital em odontologia, né? Não só com o site das empresas, mas também com outros colegas que postam e divulgam bastante, né? Se alguém tiver alguma dúvida, o meu e-mail e o meu celular, WhatsApp, né? E se alguém tiver interesse em ter um certificado de, que aqui nos Estados Unidos você tem crédito por hora de aula que você assiste, que é obrigatório que eles tenham isso todo ano para poder renovar a licença,
O Michael colocou um link no, nas perguntas no, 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 na página do YouTube, que você pode preencher o formulário e ele vai enviar para você o certificado. Então era isso. Se alguém tiver alguma dúvida, a gente está à disposição. Michael, anything else? It sounded very interesting. I'm not exactly sure every word that was said, but no, I think that's it. I'd like to thank everybody for attending, and Gustavo, thank you so much for putting together this presentation. I'm sure it'll be very valuable both to the people who attended tonight and to everybody else who's going to be watching this presentation in the future. So thank you very, very much. I appreciate your support. And so I told people if they wanna email me or you, and you give them some extra exports, is that okay? Yeah, that's for sure. That You continues to could, be the same. yeah, they could email plan@blueskybio.com saying they attended the webinar presentation, and we'd be happy to give them some exports. Ok, yeah. Então quem participou e tiver interesse em ter alguns exports de graça, é só mandar. Can you type your email to them so they can Sure. email you directly? So, ele I vai mandar um can. e-mail para vocês, vocês mandam um e-mail para ele. Anybody has any questions about the software or anything connected to guided surgery, Também. then they could contact us as well. É, Okay, então. thank you Ok. very much. Thank you. Alguém tem Okay. alguma pergunta?